Sejam muito bem-vindos ao Link Podcast Plantão BBB 24. Eu vou chamar vocês para dar a opinião de vocês aqui no nosso canal e já aproveita, se inscreve aqui no Link Podcast, deixa o seu like e compartilha a live, né, para que mais pessoas possam participar. E já de antemão, já que é plantão, a gente vai chamar ele. Ele que é, assim, um dos maiores comunicadores no nosso tema de reality shows, sabe tudo de Big Brother. Já tá virando global, inclusive, meu diretor aqui falou que você tá global. Cairo Jardim, seja muito bem-vindo e já chega com a faca e o queijo na mão. Bora! Fala, Débora! Boa tarde, meus amigos e minhas amigas aqui do Link Podcast. Prazer estar aqui com vocês. Vamos falar bastante aí do BBB. Bora! Vamos falar! Cairo Jardim, meu querido, você que acompanha tudo, tá por dentro de todas as notícias. Provavelmente você já tem um pódio, né? Você já tem um pódio, eu acho que já é muito claro o seu pódio, que eu te assisto, eu te acompanho, mas fala para os nossos espectadores aqui. Ah, Débora, assim, avaliando o jogo, né, pelo quesito de quem foi lá para se entregar, né, jogar mesmo, não tem como ser diferente. Aliás, quem me acompanha nas redes sociais sabe, eu falo que por merecimento, né, esse para mim foi o Big Brother do Davi. Meu pódio, para mim, na verdade, meu pódio seria Davi, Davi, Davi. Com todo respeito aos demais, acho que a Isabelle foi um pouquinho planta no jogo, bastante planta. O Alegrete também, apesar dele ser um cara, né, próximo ali do Davi. Bia vacilou demais nessa reta final, provavelmente sai amanhã e até com uma rejeição alta. E a Alane também deve dar adeus, caso não vença a última prova, né? Se a Alane vencer a última prova, ela vai para a final. Então, assim, se eu pudesse, eu botava o pódio Davi, Davi, Davi. Porque, para mim, foi o grande protagonista desse programa. Mas, claro que com todo respeito aos outros participantes, né? Que vão acabar ficando ali em segundo e terceiro. E eu acho que vai acabar dando Davi em primeiro, Isabelle em segundo e Alegrete em terceiro, se não mudar nada daqui até domingo. Poxa, eu gostaria muito de ver o Alegrete em segundo. Pelo bom comportamento, ele foi planta? Sim, em muitos momentos eu acho que ele foi planta. Porém, o Alegrete nos mostrou o que é ser um menino de boa índole, bom coração, num programa que é tão incisivo, é um programa com dinâmicas tão pesadas, né, Cairo? Então, eu acho que é legal, às vezes, a gente ter um bom exemplo, já que os artistas foram péssimos, o camarote deu um péssimo exemplo em todos os âmbitos. Né? O que você achou do camarote desse ano? O camarote eu achei que foi bem mal esse ano, né? Aliás, o pessoal questiona muito se deve ou não continuar o camarote, porque a galera já entra ou se achando melhor do que os outros, ou como fizeram, por exemplo, em alguns determinados momentos do programa, queriam expulsar o Davi do quarto, a Yasmin, a Vanessa, enfim. O Alegrete eu não sei se ele pega segundo, porque pode acontecer na final algumas torcidas, né, insatisfeitas, querendo tentar tirar o prêmio do Davi, votando em quem tem chance de ganhar o programa. Ou seja, eles podem somar votos na Isabelle, por isso que eu acredito que ela, mesmo sem merecer, na minha opinião, vai acabar ficando em segundo. Porque se fosse por questão de merecimento, né, de tipo, de quem jogou mais, de quem se comprometeu mais com o jogo, talvez aí outras pessoas merecessem até mais do que ela chegar na final. Porém, como ela conquistou o público dela, ela tem um público, e numa possível final com Davi e Alegrete, vai ter gente somando voto nela para tentar atrapalhar o prêmio do Davi, pode ser que ela fique em segundo e o Alegrete terceiro. Agora, o Alegrete, esse programa foi bom para ele, independente se ele ficar em terceiro ou segundo,
ele já ganhou carro, ganhou várias provas, ganhou muitos prêmios e sai com uma imagem boa, né? Aqui fora, provavelmente, até mesmo pode engatar um romance com a Isabelle, ninguém sabe o que vai acontecer aqui fora. E o pessoal, às vezes, faz isso, né? Depois de BBB, depois ganha muito dinheiro aqui fazendo... Vira um casal de influenciadores, né, cara? Apesar de um morar em Manaus, o outro lá... Eles dão um jeito. Sul, né? Quando bota ali uma publi no meio, o pessoal dá um jeitinho rapidinho de morar junto. Ou publi ou amor, né? Que é o único... São os únicos jeitos de juntar casal em reality. Ou é a pessoa que se ama de verdade, ou é porque tá de olho nas públicas. Eita, mas é verdade isso. É muito verdade isso. Bom, Alegrete eu gosto porque meu avô, meu bisavô, né, na verdade, é de Alegrete. E nossa, mostrou essa cidade maravilhosa, que é Alegrete, um beijo pro povo de Alegrete, pro Brasil todo. Mas ele é maneiro, ele é bacana. Ele é um cara muito bacana. Ele Sim. é um cara muito bacana. Obviamente não teve o impacto no Big Brother que o Davi teve, porque, aliás, se, na minha opinião, Débora... Mas ele segurou o Davi, Cairo, no momento não. difícil, senão o Davi poderia isso, até cometer uma infração. Isso ele fez, a própria Isabelle também fez em alguns momentos, e de certa forma até a própria Bia, que hoje está super brigada com o Davi, era muito parceira dele no começo ali do jogo, quando ninguém dava nada, ela passava noites conversando com ele e tal, mas né, não tem como fugir muito do enredo desse programa, que tem um protagonista claro, né, que carregou esse programa nas costas, independente de quem gosta ou não do Davi. Cara, se a gente está aqui até hoje tendo conteúdo para falar por causa dele, porque se não fosse ele, seria o BBB do Amor, com vários pipocas puxa-sacos de camarote. Eu vi como, isso, menino, eu tô comentando como vários, isso. Como tiveram vários pipocas puxa-sacos de camarote, e aí o Davi incomodou essa galera, que foi o grande enredo do programa. Foi, isso é verdade. Gente, por que que as pessoas não entendem que não adianta puxar o saco, ainda mais de pessoas que estão fazendo coisas erradas, coisas super tortas. Como, exemplo, o Rodriguinho. Eu tô horrorizada com o Rodriguinho. O jogo dele foi péssimo. Assim, tá no ranking, tá tipo Projota, sabe? Tá nível Projota o Rodriguinho. E a Vanessa Camargo também tá em gestão de crise, porque ela mostrou uma Vanessa... péssima, uma Vanessa horrorosa, não no sentido físico, eu tô falando no Sim. sentido da pessoa, personalidade, coisas que ela fez com o Davi, que eu nunca imaginei ver a Vanessa fazendo com outro ser humano, achei péssimo e acho que ela tem que fazer uma gestão de crise, que senão a carreira dela, ó, foi com Deus. E eu vou te falar uma coisa, tá, Débora? O Davi, ele não é nenhum santo, não. Tá? O Davi, ele tem defeitos e acertos. Os defeitos dele são muito visíveis, né? Ele foi extremamente criticado por diversas vezes, o pessoal achou ele chato, incisivo demais, às vezes até ele mesmo fala. Manipulador, autoritário, fala muito e tal. Defeitos. Agora, ele com qualidades, ele também tem várias qualidades, a representatividade dele, ser um menino do bem, querer conquistar as coisas, estudar, dar... Menino não, né? Um homem, né? Porque já tem 21 anos. Eu não gosto quando o pessoal, né, já passou dos 18, homem já é adulto, né? O pessoal, às vezes, bota muito a galera como criança, né, jovem. Não, o Davi é um homem, né, que tem a consciência da importância dele, talvez, nesse programa. E muito em função do enredo que aconteceu nesse BBB, foi porque os camarotes, obviamente, se deram bem com 70% dos pipocas. Por quê? Porque os pipocas admiravam a Vanessa, o Rodriguinho, puxava saco. E aí, óbvio que os camarotes vão adorar. Vai adorar a gente que fica ali do seu lado. Puxando os cheiratobas, né? Concordando com tudo, cheiratobas. Esse termo que é tão popular em realities, né? Que, se eu não me engano, foi você que criou, se eu não tiver enganado. Né? Sou eu, fui eu. Eu e o Bruno Tálamo. Né? Foi você mesmo, junto com o Bruno Tálamo. Junto com o Bruno Tálamo na oficina. E esse termo que dura até hoje, inclusive, provavelmente eu falei várias vezes dentro da cobertura do BBB, né? Dos cheiratobas de camarote. O pessoal até botou o apelido de cheirabuda, né? Por causa do Buda. Enfim, então... um termo que pegou mesmo nos reality shows e que agradava os camarotes, né? Porque o Davi é um cara que, como o Rodriguinho definiu, é só um cara comum da Bahia, talvez para a galera camarote, vendo ele, o menino preto, baiano, que veio de baixo, que conquistou as coisas dele e que, principalmente, não baixava a cabeça para essa galera... fez eles se incomodarem com ele. Por quê? Porque o que todo mundo queria, inclusive a Bia, nesses últimos dias, é que o Davi fosse lá, chegasse no Sincerão,
botasse plaquinhas agradáveis para agradar todo mundo, exatamente, não questionasse nada de ninguém, dormisse no chão, se possível, como eles queriam desde o começo. Vanessa e Yasmin não queriam ele no quarto de jeito nenhum, porque ele incomodava. Pois bem, ninguém está no spa. Reality show... Ô, Débora, a gente às vezes tem que explicar para o pessoal que vai entrar em reality que tem uma diferença, né? Uma visão diferente entre o que eles esperam e o que é. Reality show, eu estava falando isso até ontem com a Nayara. A galera entra achando que vai para um spa de luxo, para um hotel, não, que vai lá curtir showzinho, Wesley Safadão, Léo Santana, Ivete Sangalo, shows maravilhosos. Ao contrário, né, Cairo? Cairo que é vice-campeão. Você sabe, você é vice-campeão do Power Cup. Você sabe o que é viver reality. A gente ganhou o Power Cup. Não, perdão, eu que sou vice-campeão. Eu que sou vice-campeão. O Cairo é o campeão de um reality. Sabe, entende, né, de confinamento. Viveu na pele o confinamento. O povo entra no reality achando que vai para um hotel de luxo, para um hotel, para um spa, né? E aí não quer que ninguém vá lá, que bote plaquinha, que coloque o dedo na ferida. Sendo que reality show hoje em dia, as pessoas têm que se preparar para ir para um circo. É, você tem que entender que lá é um programa de gerar entretenimento. Cheio de palhaço, né? É, cara, tem os palhaços. A Bia, eu acho uma palhaça, por exemplo. A mulher sai com casca de limão. Todo mundo, desde criança, a gente aprende que prejudica a pele, que mancha. Desde criança eu sei disso. Como é que a Bia não sabe? E tomou tanta punição severa de estaleca. Como é que uma mulher dessa não quer ser chamada de egoísta? Pelo amor de Deus. Ela colocou a casa no taco nada várias vezes, tomou punição. Hoje já está planejando mais uma vez fazer uma roupa de saco de lixo. Aí eu fico perguntando, a produção não vai dar um esporro nela, não? Será que pode gastar tanto plástico? É desperdício, né, amigo? É saco? Exatamente, se tem um lixo ali reciclável, justamente para poder ensinar a reciclagem, a importância de reciclar as coisas. Mais um dia ela desperdiçando coisa, querendo fazer roupa de saco de lixo, enfim. Que mulher chata, Cairo. Eu te juro, há tempos eu não podia encher a boca, porque eu já tive as minhas chatices em reality. Que mulher chata. O Boninho chega a falar com ódio na voz, né? Atenção, Bia! 500 estrelas. Porque eu imagino que o Boninho tem uma raiva dela. Isso é imaginação minha, tá? Ela não escuta, né? Ela é o que o Davi apontou. Por isso que ela detestou o que o Davi falou. Ela, de certa forma, ela tem as qualidades dela, é bom que se diga, tá? Eu não duvido da história da Bia em termos de Brás, camelô. Muita gente duvida que ela possa ter sido camelô um dia. Ela deve ter a história dela, deve ser uma história bacana. Isso aí eu nem vou julgar. Agora, lá dentro, ela não escuta ninguém. Ela faz o que dá na telha dela, tudo para aparecer e tomar todos os holofotes do programa. E desesperada como ela estava essa semana, o Davi percebeu o desespero dela, achou de certa forma egoísta quando ela e a Alane começaram a detonar Isabelle e Matheus, e usou contra ela no Sincerão. Aceita que dói menos, amanhã provavelmente será eliminada. Vai, e com rejeição, né, Cairo? Provavelmente Sim. com rejeição. E esse casal aí, você aprova, né, Cairo? Porque eu aprovo. O Alegrete, que tava muito bem resolvido, tá no segundo relacionamento. Rapaz tímido, que eu achei que Sim. ia se ficar... Ele não foi tão planta no departamento se relacionar, né? Tá aí com o segundo Sim. relacionamento. E muito mais bacana esse com a Isabelle. Ah, eu gosto mais dele com a Isabelle do que com a Deniziane. E de verdade, assim, né... Ah, acho que a galera estava até meio que gostando, por isso que o pessoal pegou tão mal quando a Bia e a Lani começaram a, de forma egoísta, pensarem só nelas. Ah, e a gente acabou com nossa participação, a gente se tirou da final. E se tirou mesmo, Bia, porque faltando 10 dias, como faltava, né? Agora faltam 7, agora faltam 6, na verdade, né? Ah, mas quando faltavam aí 8 dias, sei lá, para acabar o programa, até 8, 9 dias atrás, esses dias, né? Quando faltava 8, 9 dias para acabar o programa, ela estava como segundo lugar, praticamente garantido. E ela conseguiu sair de segundo lugar do pódio para a maior rejeição, talvez, aí dessas últimas semanas, se bobear. Só não vai ser uma rejeição tão grande, porque, obviamente, ela também ainda tem uma torcida que está votando dividida, uma parte no Davi, uma parte na Isabelle. Exatamente. Ela tem ainda uma torcida que é insistente, que ela conquistou, mas sendo uma fada, ao meu ver, um pouco falsa e recalcada, né? Porque esse recalque todo com o casal é tudo por um pódio.
É evidente até para eles. A gente que fez reality, a gente sabe quando tem um favorito. Pelas voltas, pelo andar da carruagem, eles já sabem que o Davi é campeão. Então, elas estão na busca pelo pódio. Perderam o pódio, incentivaram o casal a ficar junto e agora estão detonando. Parece que elas esquecem que elas estão microfonadas. O pessoal esquece mais de 100 dias, aí fala besteira uma para outra. Só que tá todo mundo vendo, minhas queridas, todo mundo viu. E eu vou te falar, se não fosse elas falarem para o Davi, né? Que o Davi chegou todo alegre para contar sobre a Isabelle e o Matheus, que estava fofinho mesmo de ver, independente se o povo gosta ou não da Isabelle. É, o Matheus, ele tem uma rejeição muito baixa. O Matheus, todo mundo meio que acha ele bonzinho, gente boa, tudo mais, né? Mas a Isabelle tem um pouquinho mais de rejeição, né? Muita gente acha ela sonsa, sonsabelle, né? Que vai ali só comendo pelas beiradas, mas também tem um público que gosta dela. Só que, de certa forma, todo mundo meio que gostou de ver, né? Acharam interessante esse enredo final de Matheus e Isabelle. Tava até uma meio que torcidinha ali pra rolar o beijo da galera aqui fora. E o Davi, quando foi contar pra elas, viu a reação delas, foi a hora que ele percebeu e caiu a ficha dele de tudo que ele já tinha visto. E que, tipo, pô, elas são egoístas, elas só estão preocupadas com o delas, né? E detalhe, se elas não tivessem tido essa reação, eu acho que nada teria mudado. Inclusive, ontem o Davi teria indicado a Alane, que era top 5 dele, não era a Bia. A Alane sairia e provavelmente a Bia, como é boa de prova, poderia ganhar a prova de resistência na sexta-feira e ir para a final sem precisar nem de paredão, né? Mas ela acabou colocando tudo a perder e tá despejando tudo isso no toba do Davi. Caramba, que reflexão, isso mesmo. Se elas não tivessem agorado tanto o relacionamento dos dois, a Bia poderia estar sendo uma vice-campeã, e vice-campeão é um pódio maravilhoso. Quantos podem se dizer vice-campeões do Big Brother ou de algum reality show, né? Tá nesse pódio é muito importante, já que a gente tem um favorito tão claro, um dos maiores das histórias, da história do Big Brother, dos 24 Big Brothers, ele é um dos maiores jogadores aí, ao lado de outros grandes nomes, né? Até compara a Juliette, porque ele realmente jogou muito, ele está sendo extremamente estrategista também, além de ser um rapaz, um homem bom, de bom coração, e dando esse valor para a faculdade que ele conquistou de medicina, que a gente estava falando aqui no programa, que eu acho muito legal, acho magnífico isso. Com todo respeito à Juliette, mas o Davi jogou muito mais do que a Juliette. Para mim, não dá nem para comparar. O Davi, aliás, ele jogou mais do que Juliette, do que Arthur Aguiar. O Arthur, outro dia, eu gosto do Arthur, mas o Arthur falou que o Davi não tem uma jogada no BBB. O Arthur não assistiu o BBB. Porque o Davi, para mim, jogou muito mais do que Juliette, Arthur Aguiar, Prior e qualquer outro que tenha passado recentemente que ficou conhecido ou por ter vencido ou por ter jogado. Por quê? Porque o Davi carregou o sucesso do BBB 24 nas costas pelas atitudes e comprometimento dele. Comprometimento de, na primeira semana, onde ninguém teria coragem de fazer o que ele fez no primeiro dia, ou melhor, segundo dia de programa, ele teve a coragem de sozinho votar no Rodriguinho. Quem teria coragem de votar no Rodriguinho no segundo dia de programa? Verdade. Ninguém. No quarto dia ele estava arrumando briga com o Nizam, que todo mundo hoje passa pano para o Nizam, mas foi um dos maiores manipuladores que já passou dentro do BBB, fazendo várias mulheres chorar, falando do corpo das pessoas. E hoje é isso. E olha como as coisas são e o país que a gente vive é extremamente preconceituoso. Sim. O Nizam, que fez um monte de merda no BBB e criticando inclusive o corpo das mulheres, hoje é exaltado por namorar uma atriz da Globo. Esqueceram tudo que ele fez e o Davi era que era o grande problema e o grande... Aqui fora, né? Pra galera aqui de fora, o Davi é que era o grande problema, o grande cara mal. Claro que ninguém é obrigado a gostar do Davi, mas o Davi tem erros e acertos. Sim. Assim como o Nizam, como a Vanessa, como a Fernanda. Como eu, como você, como quem tá assistindo. Né? Quem é que não tem erros e acertos? Mas, só que o cara mais acerta do que erra, né? No jogo do brother. E, infelizmente, os erros dele foram muito mais julgados que os dos outros. Por isso que deu tanto engajamento. Gostando ou não dele, o povo parava pra assistir. E aí, a Globo acha que se o prêmio for de 3 milhões, ainda é pouco, porque deveria dar no mínimo 30 para ele. Porque o que a Globo fez de dinheiro nas costas do Davi não é brincadeira, não. É verdade, cara. Mas ainda se consagra, o Davi ainda se consagra na Globo e muito. Olha, Cairo, como é que você tá de horário? A gente tá bombando com você aqui, né? Como é que tá aqui, Léo? Tá muito bom, a galera
ama você, você é um cara muito querido aqui, tanto na emissora quanto aqui no meu programa e por mim, né? Como é que tá o seu horário aí, que eu tô amando os seus posicionamentos, são assim, de milhões. Você me deu uma visão que eu não tinha da Beatriz, se ela não tivesse agorado, falado mal, detonado o casal que se formou, ela poderia sim ser a vice-campeã, por que não, né? Ela tava contando uma história bonita até esse momento que ela foi extremamente egoísta e agora que ela tá ficando enfurecida porque tá tocando na ferida dela. E tá se queimando cada vez mais. O meu horário é o seguinte, eu vou sair já já, quero marcar uma outra live com mais tempo. Certo. Só vou sair porque eu sempre faço a minha live nesse horário. A galera já tá lá me esperando, a galera do canal Caio Jardim, mas eu fiz questão de passar aqui rapidinho pra desejar toda a sorte pra galera do Link Podcast, pra você, Débora, que você sabe que pode contar comigo sempre. Cintia Lima, que eu amo de paixão. Minha amiga, Felipe Campos, toda a equipe, Bruno Talo, toda a equipe do Link Podcast. Obrigada. Contem comigo aí o que precisar. Galera do Link, da Record. Ó, vou falar uma coisa aqui ao vivo, hein? Fala. A Record não gosta do Caio Jardim. A Record não me chama para coletiva de imprensa, não me chama para divulgar grande conquista. E o nosso canal é um dos canais que mais divulga o SEAT da Record. Tá ouvindo, dona Record? Ó, vai te chamar, esse ano a gente vai juntos. Alô, senhor Carelli, toda a galera de comunicação, alô, senhor Gilson, tô cobrando aqui publicamente. Seu Gilson, a família do canal Caio Jardim quer entender o que a Record tem contra o Caio. É uma cobrança aqui ao vivo. Ao vivo. Porque a galera quer o Caio participando em mais projetos. Eu quero o Caio, o Avestruz quer o Caio. Você vai vir sim, a gente vai falar com o João, a gente vai junto nessa coletiva de imprensa, viu? Me parece que a Record não gosta do Caio, não gosta da Gosta sim, gosta sim. A gente ama você. Olha que o povo tá todo falando. Caio, Caio, Caio. Tô me sentindo desprestigiado. Não, a gente tá te aplaudindo e te prestigiando e tô te falando. O Gilson vai botar nós dois lá dentro, que eu também nunca fui. Tá ao vivo, né? E eu vou junto com você. Ao vivo, né, Gilson? Ao vivo. Tô me sentindo desprestigiado. Já vamos mandar agora pro Gilson. Ó, ano passado... Manda o chat ajudar, manda o chat bombar. Caio na Record, Caio na Record. Ano passado, na Grande Conquista, enquanto tinha gente no YouTube abandonando a cobertura da Grande Conquista, que foi um projeto muito legal... Eu lembro, eu tava lá. E eu amei a Grande Conquista. Inclusive, vamos fazer uma cobertura duplicada esse ano lá no canal. Eu tava lá, tá, Gilson? Firme e forte. Então, comigo é assim. Comigo é papo reto. Eu falo na lata mesmo. Claro que eu tô aqui, né, brincando, botando uma pilha gigantesca, porque eu amo a Record. Eu sei. E a família do canal, cara, a gente tá me cobrando. Caio, por que que você não é chamado? Por que que ninguém te chama pra nada? Eu falei, você tem que cobrar o Gilson. Eu vou começar a passar o Instagram dele ao vivo lá no canal. Vou botar o telefone do Gilson, tô brincando. Vou botar o contato dele, que é pro povo cobrar Mas ele. Mas a gente vai, viu, Caio? Esse ano nós dois, eu também nunca estive, tá? Também trabalho muito tempo. Esse ano nós dois vamos, os diretores estão aqui falando, estão aqui te aplaudindo. Você é de milhões, você é um cara sensacional. Eu adoro você, o seu público. Você comenta muito bem. Você é um campeão aqui da Record. Você é o campeão do Power 2. Isso é importantíssimo pra gente. A gente vai te receber de braços abertos e você vai estar comigo na coletiva. A gente vai estar tirando foto junto, viu? Mas eu tô aqui, né? Lógico que botando pilha, porque eu amo a Record, tá? Eu sei. Sou muito grato à Record. E eu falo mesmo porque a gente aqui é papo reto. Já fala logo mesmo que é pra cobrar o Gilson publicamente, hein, Gilson? Eu tô falando, hein, Gilson? Mas, ó, um beijo grande pra você, toda a sorte do mundo. Obrigada. Eu amo a equipe do Link Podcast, podem contar com a família fala do canal. Fala que você ama a Débora também, sempre. Pô, já te dei tanto assunto no seu canal. Ah, eu falei isso também, eu falei agora há pouco, não falei não? Falei muito sucesso pra você, sempre pode contar comigo, sempre, você sabe disso. Sim. Débora, que eu falo isso com o maior orgulho. Lá no canal, desde que nosso canal já era um pouquinho menor. Hoje a gente ainda é um grãozinho de areia. Você é um gigante, cara. Você é um gigante. Pode bater no peito e falar que eu sou gigante. A gente é um grãozinho de areia nesse mundo de reality show, mas a gente trata todos com o maior respeito. Falo o que pensa mesmo. Eu não tenho, comigo não tem meio termo. Se é para falar, eu falo. Mas uma coisa eu digo. Quando praticamente ninguém aceitava convite para fazer live lá com a gente, a Débora sempre foi com a maior educação, com a maior simpatia, e isso eu valorizo, e muito nas pessoas que às vezes esquecem que os canais do YouTube hoje, na minha opinião, são a maior fonte de informação de reality, né? E são o lugar onde as pessoas mais
influenciam reality. Se você pegar as enquetes de Twitter, o pessoal ainda dá muita... E eu adoro o Twitter X, eu tô lá todo dia, trabalho, mas o pessoal dá muita relevância ao Twitter X. Sim. Só que quem manda nos reacts é o YouTube. É só pegar a média das enquetes do YouTube e comparar com os paredões de Fazenda, Grande Conquista, BBB e qualquer reality da TV aberta, que a galera vai entender que YouTube é a verdadeira rede que influencia reality show no Brasil. Então, televisões, abram os olhos para convidar e chamar mais e mais vezes pessoas do YouTube. Verdade. Isso serve para a Globo, para a Record, para a Band, para todas elas. E claro que a galera também do YouTube e os participantes têm que valorizar mais canais como Cairo, Link, Podcast, entre tantos outros que fazem esse trabalho maravilhoso. É verdade, Débora. Um beijo gigante, muito tá? Obrigada, amo a cara. Equipe, amo a galera aí. Claro que eu falo aqui, né, brincando, botando pilha, sim, mas eu a tô... gente sabe. Ó, dona Record, tô falando sério, hein? Família do canal Cairo Jardim quer contar com vocês. Na coletiva a gente vai estar junto. No grupo dos jornalistas você já está, a gente está junto. E a gente vai junto nessa coletiva. É uma promessa que a gente vai estar junto nessa coletiva. Canal Cairo Jardim, Débora pelo Link Podcast, a gente vai arrasar na Grande Conquista, hein? Vai, eu já tô ansioso, porque eu adorei a edição do ano passado. E eu falo isso que eu gostei mesmo. E eu tô botando pilha todo dia lá na galera do canal, falando, gente, quem nunca assistiu, assista. Vem com a gente que vai gostar. Tá bom. Obrigada, meu querido. Um beijo, muito obrigada, viu? Adorei sua presença e a gente vai marcar de novo, com certeza. Beijo, Débora. Beijo, galera. Tô indo lá pro canal Cairo Jardim. E, ó, meu pódio, hein? Davi, Davi, Davi. Se pudesse, eram os três Davi, porque foi quem levou esse programa nas costas. Meu Deus do céu. Davi, Davi, Davi. Não tem pra outro. Tá certo, Cairo. Obrigada, meu querido. Um beijo até breve, que a gente vai voltar com você assim que você puder. A gente vai acertar vamos, de novo. Sim. Ficar uma hora aqui conversando, tá bom? Vamos, com certeza. E pode beijo. Contar comigo. Beijo, muito tchau. Obrigada, querido. Tchau. Gente, esse foi Cairo Jardim, incrível apresentador. E agora, gente, eu tenho uma coisa polêmica. Ele citou um nome e direção muito polêmico, viu? Um nome que é citado, que é um divisor. É tido como um dos maiores jogadores do Big Brother já existentes. É um cara que colocou todo mundo na xepa uma vez. Tá? Ele não cede entrevista, ele não cede vídeo, ele não cede nada, porque ele está no momento dele, que ele optou, né, por isso. Mas, como a Débora Albuquerque, a pavoa, é ousada, eu tive a cara e a coragem, a Brava teve nome, eu tive a cara e a coragem de falar com ele e pedir um vídeo, pedindo o pódio dele. Sabe quem é ele? Vocês sabem muito bem quem é esse cara. Esse cara é ardido, tanto que o Cairo até citou ele como um dos maiores jogadores. Gente, você pode não gostar dele como pessoa, mas tô falando de jogo, como um dos maiores jogadores. E ele mandou um vídeo exclusivo. Isso aqui é exclusivo, tá? Ninguém tem, não. Vocês vão ver o nome que ele vai falar, as primeiras palavras dele. Exclusivo pro Link Podcast. Então já se inscreve no canal, já divulga a live e curte também, gente, que a sua curtida é muito importante. Importante. Daqui a pouco eu vou ler o chat de vocês. Vamos soltar esse vídeo desse personagem tão polêmico, desse grande jogador de Big Brother. Bora aí, Leozito! Lucas! Fala, Débora Albuquerque. Pô, prazer estar falando com vocês aí. Pô, você me perguntou sobre o meu pódio do Big Brother 24. Vou ser muito honesto que não teve nenhuma pessoa que eu falei, pô, esse cara, tô torcendo demais pra ele. Mas acredito que as pessoas... fizeram com que... os próprios participantes fizeram com que ele se destacasse. Prego que toma martelada se destaca, né? Então, colocaria Davi, Matheus e a Isabelle em terceiro lugar, tá bom? Mas acho que eu fui muito melhor que eles. Brincadeira, é nóis. Prior do céu, como assim tu foi muito melhor que eles? Quando tu saiu, tinha prédios, pessoas gritando, aplaudindo. Mas foi um negócio assim, foi final de Copa do Mundo quando o Prior saiu. Parou o Brasil, realmente o Prior marcou o Big Brother. É um nome que é muito pedido pelo público para participar de reality show. E ele falou do pódio dele, falou com exclusividade, só com a gente, só pra gente. Prior, muito obrigada, viu? Foi muito legal da sua parte ceder com tanta exclusividade aí a sua opinião de pódio. E ele se acha muito melhor que o Davi. Eu discordo, eu prefiro o jogo do Davi,
tá? Eu gosto, inclusive ele tá no meu top 1 aí de jogo, comparo o jogo dele também com o do Arthur também foi muito bom, então gosto muito do jogo do Davi, o Prior também foi um gigante, mas dividiu opiniões, tá? Quando ele saiu foi realmente uma final de Copa do Mundo, então um beijo pra você, Prior, e bora, eu tenho uma outra pessoa também especial. Oi? Vamos botar o Prior de novo, vamos, porque ele é muito exclusivo. Eu sei que o Léo Dias está anotando essa hora, Fábio Oliveira, só anotando o que o Prior fala, porque dificilmente, e isso é verdade, a gente pode conferir, dificilmente o Prior fala, tá? E não é à toa que é com muita exclusividade que eu vou passar de novo para vocês o que o Prior mandou aqui para Moá. Bora? Fala, Débora Albuquerque. Pô, prazer estar falando com vocês aí. Pô, você me perguntou sobre o meu pódio do Big Brother 24. Vou ser muito honesto que não teve nenhuma pessoa que eu falei, pô, esse cara, tô torcendo demais pra ele. Mas acredito que as pessoas fizeram com que... Os próprios participantes fizeram com que ele se destacasse. Prego que toma martelada se destaca, né? Então, colocaria Davi, Matheus e a Isabelle em terceiro lugar, tá bom? Mas acho que eu fui muito melhor que eles. Não foi bem assim, né, Prior? Mas é a sua opinião, a gente respeita com certeza, mas não concorda. Tá? A gente gosta muito do jogo do Davi. Essa exclusivaça que você deu, eu quero que vocês, meu chat, quero que vocês comentem aqui o que, que vocês acharam da declaração aí do Prior. Ele que é muito exclusivo, porque ele é muito difícil conseguir uma declaração do Prior, principalmente do assunto Big Brother. Então tá aí a declaração dele, eu quero que o chat me conte aqui o que, que vocês acham, qual é a sua opinião, tá? E se vocês estão comigo ou estão com o Prior. Eu sou mais o Davi, eu gosto muito do jogo do Davi. E realmente, ele foi um prego que se destacou, porque ele tomou muita martelada, ele foi bocudo, ele teve a coragem de enfrentar os tais poderosos camarotes. E Boninho, te dá uma dica, tá? Eu sei que você não vai anotar, mas vai chegar em você, se a galera compartilhar direitinho, curtir, chega no Boninho. Boninho, chega de camarote. Galera tá saindo canceladíssima. Vanessa Camargo se mostrou no jogo uma péssima pessoa, tá? O jogo desmascarou esses camarotes. Vamos investir nos pipocas, tá? E sem pipoca xeratoba, pelo amor de Deus, vamos investir no pipoca raiz, nos jogadores como o Davi. Tá? Vamos dar esse exemplo pra galera. Pessoas como Alegrete, que tem um bom coração. Foi um pouquinho planta? Foi. Deixou a desejar, mas pelo menos ele engatou dois relacionamentos. E isso é conteúdo pra gente, viu? Isso é muito conteúdo. Então, bora, Boninho, parar com essa patifaria de colocar esses camarotes. O único lado bom desses camarotes, tá? O lado bom é que desmascara muito artista, que aqui fora a gente paga um pau, que aqui fora a gente é fã. Eu acho meio esquisito falar, mas desmascara muito, muito artista, que a gente acha que é uma pessoa maravilhosa, porque as redes sociais não mostram como é o ser humano, assim como o reality show faz. No reality show, as máscaras caem. Caiu a da Vanessa, caiu a do Rodriguinho, caiu da Yasmin Brunet, e assim consecutivamente. Então, por esse lado, por essa perspectiva, é interessante o camarote. Mas se tirar também, Boninho, não vai fazer falta, tá? Porque os pipocas nunca deixam a desejar. São os pipocas que levam teu programa nas costas e não o camarote, tá? Nesse ano, principalmente 2024, a gente tem um belo exemplo disso. Bom, gente, eu quero mostrar uma outra pessoa que, pra mim, é um ícone, é uma pessoa importante. E ele sempre acerta ou não. Ou não, hein, Lucas? Lucas do céu, o Lucas tá com a bala na agulha dele. Eu vou dar uma dica pra você que tá me assistindo, não sei se você gosta dele ou não, mas também já comenta aqui, tá? Você gosta do Chico Barney, ô cabeça de ovo? Nosso querido Chico Barney, que tá global, aí tá todo importante, não tem mais tempo pra dar entrevista, mas teve tempo pra gravar um vídeo pra dona Débora, já que já comentou tanto de mim, agora ele vai participar do meu programa e eu quero botar com vocês o pódio dele. Chico Barney, cabeça de ovo, vem com tudo, meu querido. Queria dizer aqui, meu humilde pódio é o seguinte: Davi, Beatriz e Alane, as três pessoas que mais trabalharam mais arduamente ao longo do BBB 24. Queria saber da senhora qual é o seu pódio. Tens coragem de falar toda a verdade, Débora? Estamos no aguardo. Parabéns, sucesso.
Chiqueira do céu! Adorei o vídeo, é muito legal. As opiniões do Chico são totalmente diferentes das minhas e isso é maravilhoso porque cria um contraponto entre nós dois. Chiqueira é do Davi, não tem hipótese no mundo que coloque o Davi em terceiro lugar. Na minha humilde opinião, Davi é campeão e é campeão consagrado, tá? Ainda se consagrou líder para finalizar, colocar aquela cerejinha no bolo. Então, Davi é campeão. Chiqueira, pode chorar, Chico. Não fica bravo comigo, mas vocês que não torcem pro Davi, infelizmente, vão ter que amargar a derrota de vocês, principalmente quem torce pela Bia, porque a Bia, a gente tá indo de mal a pior, foi de uma falsidade, assim, de uma ignorância até com o Davi, numa dinâmica ao vivo, que ele realmente tem que se posicionar, porque é imposto pra eles, que eles têm que se posicionar, tá? O Davi que jogou, que apanhou desde o início, tá? A Bia teve os momentos dela bons na casa, mas de um tempo pra cá, a Bia só faz querer aparecer, e querer aparecer de uma maneira tortuosa, feia, chata, que a gente muda de canal, tá? E de uma maneira também egoísta, quando ela se sente ofendida porque se formou um casal que ela mesma entusiasmou o casal a ficar. Ela se sente ofendida. Bia, que egoísmo! Você é uma egoísta em letras garrafais, tá? Você colocou todo mundo no tudo ou nada, tirou 500 estalecas e agora tá se programando para fazer um vestido com sacola de lixo, dona Bia. Sacola de lixo, plástico, material, sabe, que não se recicla. Uma coisa horrível, é feio o que você está fazendo para a Bia. Seja eliminada e vai ser eliminada. Vai ser eliminada e com rejeição para a senhora aprender. Aprender como é que se joga, a respeitar as pessoas e a respeitar principalmente uma opinião adversa à sua, sem fazer essa choradeira, essa palhaçada e patifaria que você tem feito, dona Beatriz, tá? Você perdeu o vice-campeão, porque você poderia estar lá por ser egoísta. O Davi estava certo, ele está certo. Ele errou muitas vezes, como eu erro, como o Léo aqui erra, como o avestruz, todo mundo erra, cara. Mas isso que você está fazendo é palhaçada, é patifaria, tá? E a gente está te assistindo, a gente está... Inclusive, a gente arrancou o pódio de você. Você ia lá para o segundo lugar, mas você não vai mais. Você vai sair e amargando uma rejeição, tá bom? E vai ver o Davi, que você tanto critica, sendo o grande campeão. E, ó, com folga, o vice, eu tô meio assim, como o Chico Barney e os meninos colocaram pódio, eu coloco o meu. O meu é Davi, eu gosto sim do Alegrete, eu acho que um coração bom, uma pessoa boa, de boa índole, merece sim o vice-campeão. Eu vi o Alegrete salvar muitas vezes o próprio Davi, porque a gente, como ser humano, tá? Pra com a gente mesmo, a gente se excede, às vezes a gente bebe, e é normal, a gente faz isso na nossa vida. Tá? Então é normal, eu acho que o Alegrete foi fundamental ali para a participação e para o foco do Davi. Então, palmas para o Alegrete, acho que ele tem que ficar, que ele tem que ser vice, ficar ele vai, né? Mas que ele tem que ser o vice-campeão. Agora a gente só tem um probleminha, tá? Com certeza a Beatriz vai vazar nas forças, mas o único problema que a gente tem é que tem uma prova que já encaminha direto para a final. Quem pode ganhar? A Lani pode ganhar. E isso é uma M pra gente, é uma caca pra gente, porque a gente não quer ela no pódio, a gente não quer ela na final. Então vamos torcer para que o Alegrete seja líder de novo, já que ele conseguiu se consagrar naquela prova, que foi uma imitação do Power Couple, e eu falo sim, seu Boninho, que você copia demais a Record, a gente vê, até o método de votação você copia aqui do Carelli, aqui da Record, a gente não é bobo, mas tudo bem, a gente está acompanhando o Big Brother, gosta muito do Davi, gosta muito do Alegrete, da Isabelle, das pessoas que estão participando, mas, porém, contudo, todavia, entretanto, você copia demais a gente aqui na Record, viu? Aquela a prova das alturas, Power Couple, o meu Power Couple, viu? Que eu tô sabendo. Colocar camarote no reality, né? Pois é, colocar camarote, olha... Coisa da fazenda. É coisa da fazenda! Big Brother é pipoca! Ô, Boninho, pelo amor de Deus, essa ideia de colocar artista, lógico, teve a Casa dos Artistas, mas é da Record! Agora se vira, ano que vem eu quero ver você colocar um camarote bom. Porque a gente teve a Raquel Sherazade. Você teve quem? A Vanessa Camargo? Quem se saiu melhor? Quem se saiu melhor? Vanessa Camargo ou Raquel Sherazade? Não tem nem comparação, Boninho. Melhoras pro senhor. E amanhã eu tenho um convidado que vai te incomodar, Boninho. Vai te incomodar, meu convidado de amanhã. Porque ele passou pelas suas mãos e não gostou.
Eu vou revelar amanhã o convidado. Revela amanhã, né? Amanhã. Amanhã vocês vão... Ó, é de cair o bumbum da bunda, tá? Porque eu não falo palavrão. Mas é isso aí. Amanhã vem um convidado que o Boninho vai ficar arrepiado. E eu sei que vai chegar nele, sabe por quê? Porque você que tá me assistindo, você vai compartilhar. Você vai se inscrever no canal e você vai dar like. E vai chegar no Boninho. E a nossa mensagem, porque eu sou público, eu sou o povo que assiste. Eu sou a tia do sofá. Eu tô lá assistindo. Então, eu sinto o que vocês sentem. Eu quero ser a voz de vocês. Aqui para que chegue no Boninho, para que chegue nas pessoas a nossa mensagem como público. Tá bom? E a nossa mensagem é essa, seu Boninho. Você precisa melhorar muito, muito para chegar no nível da Fazenda, da Record. É a minha opinião. Você pode até discordar aqui do chat, que você tem todo o direito, tá? Aqui você tem direito de tudo. O nosso chat é para você mesmo expor a sua opinião. Tá? Já aproveita e se inscreve também no canal para todo dia você vir aqui e impor a sua opinião. E a sua opinião importa tanto que às vezes muda a opinião dos outros que estão te assistindo. Porque quando você comenta, você é assistido por milhares de outras pessoas que também estão vendo. Então, comente, justifique, vem, compartilhe e participa. E vamos fazer chegar no Boninho, vamos fazer essa corrente junto, que essa informação vai chegar no seu Boninho, que gosta tanto de imitar a gente. Você paga um pau para Record, Boninho, que a gente sabe. Viu? Que a gente sabe. A gente não vê a hora também de chegar os realities nossos da Record e aí, ó, trazer o entretenimento e o conteúdo que o Brasil tanto ama. Você concorda comigo? Comenta aqui. E bora falar mais uma coisinha sobre a dona Beatriz. Irresponsável, egoísta e chata. Para um senhor, caramba, Bia, como a senhora é chata. Chata. A senhora repete, fala e não para. Você falou o nome do Davi umas 700 vezes essa noite. Chega, a gente que é jornalista, que tem que acompanhar você 24 horas para trazer um conteúdo bacana para os nossos espectadores. A gente está de saco cheio de você falar do Davi, do Davi, do Davi. Que agonia, mulher. Que seja eliminada e vá com Deus logo, vai encontrar teu rumo. E quanto ao Buda, o Buda que foi eliminado, cara, eu tinha uma opinião meio que formada sobre a ex-esposa dele, e eu tô ficando com a opinião um pouco bagunçada, e eu quero saber a sua que tá assistindo. Poxa, a esposa do Buda uma hora parece linda, maravilhosa, maquiada, e na outra ela parece toda simples, tá? Tá fazendo a Bia, tá copiando a fórmula da Bia, não tá? Parece que as duas são amigas agora, a Bia e ela. A Bia e a Camila, né? Poxa, a Camila que tá com mais seguidor. Eu não sei se são, né, originais os seguidores, mas enfim, eu não sei. Mas aí a Camila tá nesse modus operandi estilo Bia. Eu já não gostei daquela história do motel que eu achei muito forjada. Eu não sei o que você achou, mas eu achei uma coisa, cena, gravando. Aí saiu os dois motel. Eu achei um pouco forjada essa situação, tá um pouco forçada. Inclusive, convido a Camila para participar do Link Podcast para dar a versão dela do assunto, tá bom, Camila? Mas eu achei bem forjada. E você tá bem parecidinha com a Bia. A gente falando da Bia, a gente consegue comparar bem a Camila. E agora eu repenso a situação do Buda que saiu. Porque imagina você sair solteiro, você não saber o que você fez. Ele deve estar bugado. Ele participou da Ana Maria Braga, ele estava apático, abatido, tá? Ele se deu conta, ele está com 400 e poucos mil seguidores. E a Camila, essa mulher, né, muito parecida com a participante Bia, pelo comportamento, das roupas, das maquiagens. Pois é, a bonita está lá com 3 milhões e 100 e subindo e tralalá e aparecendo em site de fofoca o tempo inteiro. Tá bem assessorada e está, né? Porque tá conseguindo gerar esse entretenimento e esse engajamento que ela tanto busca, tá? Mas eu acho feio para com o Buda. Ele não sabe de nada. Até então, ele era o culpado. Mas com essa forçação de barra da Camila, eu já estou mudando bem a minha opinião. E eu quero muito conversar com o Buda quando ele tiver um tempinho de me ceder uma entrevista, de ceder um vídeo para mim. Eu quero muito, muito conversar com ele e entender o lado dele, tá? Porque tá muito forçado, viu, Camila? Tá muito forçado. E Camila e Bila, muito parecidinhas. Fica a reflexão, mas fala o que você acha. E antes de falar o que você acha, você se inscreve no canal. Eu vou ficar muito feliz com a sua inscrição aqui no canal. É muito importante. Você importa pra mim.
Você importa para a gente aqui. Então, a sua inscrição é importante. Então, se inscreve, chama a sua família para se inscrever também. Vocês são pessoas importantes. O que vocês escrevem aqui, a gente lê, a gente dá atenção, a gente tem carinho por vocês. Então, se inscrevam, deixa o like e compartilha a live, que amanhã a gente volta. E amanhã a gente volta com ele, o terror do Boninho. Cadê meu sino? Ah, vou mostrar o jacaré. O terror do Boninho vem aí. Se você... olha, o diretor tá até tocando música. Se você é esperto, você já sabe, já deixa ativado o seu sininho, que amanhã, entre 1h30, a gente vai entrar de voadora com o pesadelo do seu Boninho. Vocês vão ver quem vem amanhã. E um beijo pra vocês. Opa! Vai chegar quem aqui? Vai chegar o Felipe Campos, que inclusive passou por uma situação difícil, tá? E você que gosta dele, corre no Instagram dele, vai lá, compartilha, comenta e vamos chegar aí em quem fez mal pro Felipe, porque às vezes acontece com a gente também, a gente precisa se ajudar. Vem aí ele, a nossa grande estrela aqui do Link Podcast, o Felipe Campos. E um beijo pra você. Se inscreve no canal e permanece aqui com o Fê.